duas pessoas pra estarem juntas, eu falo que só é feliz com alguém quem já é feliz sozinho. Que isso, cara? Você não quer uma pessoa que te enche o saco? Como conquistar uma mulher? Que isso, cara? Você não quer uma pessoa que te enche o saco? Mas ninguém duas quer. Pessoas pra estarem juntas, eu falo que só é feliz com alguém quem já é feliz sozinho. Sim. Você não tem que se relacionar pro outro te fazer feliz. Sim. Isso, tipo, é um valor que eu tenho, um negócio que eu falo em todos os vídeos. Cara, não vai rolar. Ninguém tem que suprir ninguém. Tem que vir pra somar. Você tem que estar bem, sozinho, feliz. Se o outro quiser estar com você, você vai estar feliz. Mas ainda, né, vai somar. Se o outro decidir ir embora, você não vai ficar sem um pedaço de você. Sim. Você vai conseguir tocar a sua vida sozinho. Então, assim, se tem uma pessoa do seu lado que implica, que tem ciúmes, que te controla, isso não é legal, cara. Pra um relacionamento dar certo, tem que ter individualidade, tem que ter respeito de espaço. É aí que você consegue manter a relação saudável, aquecida, legal. Porque senão não rola. Como conquistar uma mulher? O cara que tá ali... Eu preciso muito te dizer uma coisa séria. Muito séria, Alan. Eu não acredito em fórmula pronta, tá? Essas coisas tipo, ah, eu vou Faz te dar isso. três passos da sedução pra você pegar mais mulher, pra não ser... Não é por aí. Existem, claro, alguns pontos... Olha, eu fugindo do microfone. Existem, claro, alguns pontos... Eu acho que o principal é o cara não tentar ser uma coisa que ele não é. Tem um vídeo no canal que eu falo, não leve o candidato pro date. Em época de eleição, todo candidato quer ser eleito. O que, que o cara faz? Puta, meu, a menina... Nossa, ela é a fitness. Ela corre no Ibira. Ela faz isso aqui lá. Ela usa isso aqui. Vou pro encontro. Aí ele vem me perguntar, onde eu levo essa mulher? Eu falo, cara, você vai levar onde você quer levar. Onde você vai? Onde você costuma ir? O cara costuma... Tem ele um quer hábito mudar o... de bancar uma coisa que ele não é pra Sim, impressionar a mulher. Entendi. Isso não é sustentável. Concordo. Isso não é sustentável. Concordo. Então ele vai lá, escolhe um restaurante caro. Sim. Que ele nem conhece, nunca foi. Às vezes o cara nunca foi, não sabe nem quanto ele vai gastar. Então, tipo, por que, que você vai levar a mulher num lugar que você nunca foi? Que não é o teu ambiente. Você vai chegar lá até passar um carão, sabe? Pra ficar numa situação constrangedora. Aí o cara vai, põe uma roupa que ele não usa. Quer falar de coisas que ele não faz. Então muitos mentem. Ah, Renatinha, tenho certeza que tem homem me assistindo falando, mas mulher também faz isso. Também faz isso, né? Então mulher também se molda pro cara, ah, ele é skatista, então já vai lá com uma roupa mais descolada. Ah, o cara é... Não, não é por aí. E muitos relacionamentos acabam por causa disso, porque você tenta bancar uma coisa no início pra conquistar, então tipo, como conquistar uma mulher? Não tenta ser o que você não é. Não tenta vestir uma roupa que não é sua, falar coisas que você fez que você não fez, tentar impressionar ela. Ela vai gostar de você, de novo, voltando no primeiro cara lá. Por quem você é. E é isso que vai ficar no fim das contas, cara. E se você tá falando de ter um relacionamento, eu não tô falando de pegação. Tô falando, tipo, conquistar uma mulher e eu tenho um vídeo até que eu falo. Como conquistar um mulherão da porra. Existem alguns ajustes que você tem que fazer pra poder entender o universo dela. Mas, enfim, voltando lá, em época de eleição todo mundo quer ser eleito, né? O candidato quer ser eleito. Aí o cara vai e faz tudo dentro do molde da mulher, como ele vai impressionar ela, como ela vai comprar e eleger ele. Beleza, o cara tá eleito. Pimba, já postei muito meme falando disso lá. O cara vai primeiro sair de camisa, não sei o que lá, não sei o que lá, não sei o que lá. Passa um tempo, um mês depois, ele passava pra pegar ela de carro, ele abria a porta do carro, ele se preocupava com ela, ou punha ela no Uber pra voltar pra casa, tudo. Passou um mês, dois meses, o cara, e aí? Ela, ai, onde a gente vai jantar? Ah, vamos na padoca ali da esquina mesmo? É. Aí o cara aparece com a roupa do time de futebol, de chinelão. Ah, não tá bom assim? Posso ser... Tá errado? Não, é óbvio que a camisa do time gera uma baita discussão. Você pode usar, não é isso. É que existem os ambientes certos, mas isso assim, é um exemplo bem no extremo da parada, né? Mas aí o cara aparece de um jeito que ele não era. Concordo. Só que aquilo é o que é confortável pra ele. Às vezes ele prefere muito mais estar em casa, assistir um filme, fazer outras coisas. E ele vendeu que, ah, puta, eu também corro no Ibira. O cara foi uma vez na vida. E usa isso como argumento na hora que tá conquistando pra... Entendeu? Ah, eu também faço atividade física. Eu também cuido, eu também me treino, eu como super bem. Aí ali ele come direito, depois ele... Sabe? Então, eu acho que o primeiro passo é isso, cara. Não tentar ser uma coisa que você não é. Dois. Olhar pras suas qualidades. Tem algumas coisas muito importantes que eu falo, assim, de conceitos de vida mesmo, Alan. A gente não consegue identificar no outro aquilo que a gente não tem. Isso serve pra defeito, isso serve pra qualidade. Então quando as pessoas falam, ah, quando você tá apontando um dedo, tem quatro virados pra você. O que tá te incomodando no outro é o que você tem. Eu acredito nisso, muito. E não como um castigo, não. Eu acho que o ser humano ele vem aqui pra se relacionar, pra evoluir. Então a gente tá aqui pra crescer, cara.
Se alguma coisa tá te incomodando, é como se acionasse um alerta. Puta, então aquela pessoa tá fazendo isso pra qualquer tipo de relação, tá? Uhum. Também no relacionamento. Aquilo aconteceu, aquilo te incomodou, olha pra dentro e fala, putz, será que eu faço isso? Aí muita gente fala, ah, tipo, sei lá, vou te dar um exemplo geral. Tal pessoa é agressiva e aquilo te incomoda. Ah, eu sou agressivo com alguém? Não, não sou agressivo com alguém. Mas às vezes tá sendo agressivo com você mesmo. Às vezes não é só com outro, mas é com você. O universo te coloca uma situação ali pra te incomodar, pra falar, tá vendo como é ruim ser agressivo? Aí você para, quando vem um alerta, eu tô fazendo isso com alguém? Não, mas posso estar fazendo isso comigo. Me criticando, me julgando, me validando, me auto-sabotando. Puta, beleza. Então esse é pro lado negativo, né? Uhum. Negativo, que a gente julga como negativo. E pro lado positivo também. Então assim, puta meu, aquele apresentador é foda, o cara fala bem, o cara vende bem, o cara articula bem. Olha como o cara é espontâneo, carismático, não sei o que, não sei o que lá. Eu não consigo ver no outro que eu não tenho. A mente não consegue associar. Então, a partir do momento que você olha e alguma coisa te chama atenção, você gosta de alguma coisa naquela pessoa, aquilo já está dentro de você. Cara, isso é muito sério. Se as pessoas tivessem um mínimo de consciência sobre isso, aquilo já está dentro de você. No fundo, às vezes você não desenvolveu aquilo, mas você já reconhece aquilo no outro, então está dentro de você. Então, quando o cara chega perto de uma mulher que dá chance de sair com ele, ele tem que entender que aquilo já está dentro dele também. Então, o cara que olha e fala, não, ela é muito para mim. De aparência, já, talvez. Já era, Não, de aparência. Talvez você tá olhando e falando, não, mas é que ela é muito gata e eu sou aqui, eu não sei ninguém, ela é bem sucedida e eu tô começando a minha carreira agora. Tudo bem, mas tem muitas coisas nela que você tem, talvez você não tenha desenvolvido ainda, mas você atraiu essa mulher. Tudo é energia, cara. Sim. Você atraiu uma mulher, legal. Por que você vai se inferiorizar? Ou por que você vai tentar ser agora, querer parecer alguma coisa que você não é? A energia rolou, então, Sim. Porra, acredita em você. Faz a autossabotagem. Eu tô cansada de ouvir cara me falando, ah, Renatinha, toda mulher só quer dinheiro, toda mulher é interesseira, mulher que é cara que tenha isso, que banque ela, não sei o que, não sei o que lá. Falo, cara, eu não gosto de generalizar pra nenhum dos lados. Eu não falo que todo cara é escroto, todo homem é machista, todo homem é agressivo, todo homem é abusivo. Eu troco essa ideia com os caras que me falam isso. Você acha legal se eu falasse que todo homem te botar no meio desse saco que... Você falando assim, você tá falando que eu sou interesseira. Sim. Você tá falando que... Não. Então, assim, não ofenda nenhum dos lados. Não existe uma generalização. Existem pessoas de todos os tipos. A questão é, aonde você está indo... procurando? Exatamente. Que tipo de mulher você tá atraindo? Exato. Então, assim, o cara vira pra mim e fala, ah, é toda mulher interesseira. Eu falo, que tipo de mulher você tá indo atrás? Me descreve as últimas mulheres que saiu. É, a mulher estereotipadamente, fisicamente... Aquela perfeita, a gostosa, como dão. Eu não tenho um preconceito em relação a isso, tá? Ela pode ser linda, gostosa. Mas assim. Mas o que ela faz? Quais são os gostos dela? Quais são os valores dela? Às vezes o cara nem chegou nessa profundidade, mas ele pegou porque um amigo achou gostosa, e aí ele quer pegar pra falar que ele pegou aquela menina da turma. Eu falei, então vamos lá. Voltando aqui. Você tá me falando que toda mulher é interesseira. E aí você. Só se interessa, só quer pegar mulheres que você pode desfilar pra mostrar que você está saindo com aquela mulher, sem nem se preocupar com o que ela sente, quem ela é, os valores dela, nada disso. Você não sabe nada. E aí, quem que tá sendo interesseiro na parada? É ela que tá querendo um cara que banque? Ah, porque daí quando eu falei que eu não ia bancar, ela fugiu. Tá bom. Então aí é ela que é interesseira, porque ela quer que você banque. Ou e você não tá sendo interesseiro de querer desfilar com a mulher e falar, eu tô pegando a gostosa e levantar a tua autoestima e fazer uma moral com seus amigos? E aí? É verdade, eu não tinha pensado nisso. A gente atrai o que a gente transmite. Ponto. Então, assim, se você não gosta do tipo de mulher que você tá atraindo, olhe pro tipo de energia que você tá emanando. Você tá transmitindo. O que você tá buscando? Então, é muito fácil falar, ah, todas as mulheres são iguais, como todos os homens são iguais. Cara, eu não acredito nisso mesmo. Real. Já que aqui é real, podcast é real. Sim. Não acredito nisso. E é a hora que os caras começam a fazer o mínimo de exercício pra, de ajuste, de olhar pra si, de entender o que quer. Tipo, o que verdadeiramente você quer numa mulher? Valores? Ah, você pode querer uma mulher que se cuide. Mas uma mulher que se cuida não é necessariamente uma mulher inteiramente siliconada. Ou uma mulher que só pensa nisso. Talvez uma mulher que se cuide, mas uma mulher que também cuida da parte intelectual, uma mulher que estuda, uma mulher que tem valores, uma mulher que tem o valor da família. Então, assim, analisa o que você realmente está querendo para você conseguir atrair isso. E mais, seja quem você quer atrair. Exatamente. Ah, eu quero isso, mas você não é nada disso? Então, assim, seja... aumente esses valores, lapide esses valores dentro de você para que você consiga estar vibrando isso e atrair essa mulher para você. Galera, Renatinha de novo no canal.
e já chegou dando as dicas de como conquistar aquela mulher de alto valor. A primeira coisa que ela fala e eu concordo muito é: cara, seja você. Para com isso de tentar impressionar mulher. Já passou várias pessoas aqui no canal falando disso. Geralmente a pessoa te analisa em poucos segundos e já decide se vai te dar uma chance ou não, caso seja no online. Piora mais ainda, pois ela nem está te vendo. Então troca ideia numa boa. Procure assuntos de interesse em comum e, se caso ela parar de te responder, de boa. Vida que segue e vamos para a próxima. A respeito das qualidades, galera, vocês precisam entender uma coisa. Não é porque você é feio, baixo, careca, pobre, seja lá o que for, que já era, acabou para você. Para com isso. O mundo é feito de trocentas variáveis. É claro que ser bonito, alto, shape, grana, isso já te coloca na frente para caramba. Mas a gente não pode reduzir a só isso e pronto. Não se esqueça que você tem suas qualidades. Ou sei lá, inteligência, falar bem, ser engraçado, extrovertido. Tudo isso também são qualidades desejadas numa pessoa que você quer se relacionar. Por isso é importante sempre continuar se desenvolvendo e melhorando, mesmo nas coisas que você já é bom. A única coisa que não resolve nada é ficar reclamando na internet. Então, se você tem um defeito ou um ponto fraco, bora pra cima e melhorar isso. Galera, se você curtiu esse vídeo, deixa seu like para fortalecer o canal e o YouTube mostrar esse vídeo para mais pessoas. Eu gostaria de agradecer a todos que se inscreveram. Finalmente consegui bater as metas do YouTube para monetizar o canal. Se você não é inscrito, dá essa moral aí pro canal, galera. Um forte abraço e valeu!